Olá, meus queridos, beleza? Eu espero que todos vocês estejam bem, galera. E aí, como é que vocês estão? Um bom final de semana a todos! Hoje vamos falar sobre o DualSide Pulse e o BTV 13, galera. As duas marcas ontem que teve uma pequena instabilidade, que é uma coisa totalmente natural aqui no nosso, no nosso cotidiano do sistema alternativo. E aqui no nosso canal, galera, a gente não precisa crucificar a marca por causa disso, como eu já disse para vocês aqui. Tem momento que as marcas sofrem estabilidade, vocês chegam aqui, cobram. Eu vou analisar, vejo como realmente está. E aqui a gente cobra também as marcas, né? Já tem umas pessoas que já, já é traumatizada comigo. Acha que qualquer coisa que acontece no mundo alternativo, sai daqui, eu saio aqui metendo um cacete, né? Aí que eu fico me lembrando: caramba, tem algumas marcas que já deram golpe aí, já fizeram um bocado de merda e até agora eu tô calado, né? Nem falei nada, né? Como a IPP Plus, né? Foi uma das marcas que arrombaram vocês também, compraram. Eu nem cheguei a falar dessa marca aqui no meu canal. Estabilidade diversas vezes no 63 da desse chat Também não falei nada, só falei agora. né? Engraçado. Né? Os outros pensam que tudo meio do cacete. Né? Por quê? Quantas vezes eu cheguei aqui para corrigir? Até a Sport Box aqui para vocês. Porque são um sistema alternativo. E a gente tem que esperar. Agora, claro que quando a marca está com esculacho. Querendo fazer malandragem com vocês. A gente está aqui, tá aqui para meter o cacete. Se os vendedores por aí que vende esses aparelhos acharem ruim, muda de profissão, tá? Porque se chama tipo alternativo, é para ser criticado mesmo, tá bom? Então fica o recadinho. Bom, galera, ontem a gente teve um probleminha. Percebi aqui no, no Dolcate Pulse e fui dar uma olhada no BTV 13. Né? No horário que eu analisei isso aqui, o aparelho estava sem o guia de programação eletrônica. É, é, por incrível que pareça, o guia de, ele, o guia, é, de programação eletrônica falhou. E aí? É me para meter o pau na marca, dizer que não presta, que é um lixo? Por causa disso? Não. O que é que eu fiz? Eu esperei, né? Como outras marcas aqui a gente viu ter problema, a gente esperou, só que ela não resolveu, né? Aí quando a gente vem aqui pra alertar e pra não indicar essa marca, aí acham ruim. Eu quero que se dane, não tô nem aí não, preocupado com sua opinião não. Só que ela naquele lugar onde o não bate, tá certo? Aqui no nosso canal a gente fala a verdade. Se adoçado passasse uma semana sem funcionar o guia de programação eletrônica, eu ia alertar pra vocês, galera. O TV Express tá uma merda. Entendeu? A gente tem que focar nisso aqui, galera. A gente tem que focar em, em, em coisas que realmente tá tendo algum problema que realmente é, prejudique a sua forma de usar. Guia de programação eletrônica ela é muito importante, senão não era criado, tá? O aparelho, quando foi vendido, ele foi vendido com guia de programação eletrônica informado ali, tá certo? Então, pronto. Se ele vem com esse recurso, você tá pagando por ele, você tem que cobrar, entendeu? Não é passar pano aí como ó, dois canais do YouTube aí, passar pano para um vendedor aí que eu tô sabendo. Entendeu? Não é para passar pano. A gente cobra aqui mesmo. Dando-se quem estiver achando ruim. Eu já disse. Só com a opinião naquele lugar onde o sol não bata. Só não falo palavrão aqui porque eu tenho que respeitar o meu escrito. Que não falaria com todas as línguas. Porque aqui eu não tenho medo não. Entendeu, galera? Então, galera, só mostra para vocês que o sistema alternativo tem sempre falha, tá vendo? O sistema alternativo sempre tem falhas. Eu não sei dizer, galera, porque assim, eu tirei o Red One primeiro, certo? É o red -max de desliguei e fui ligar o Pulse, certo? E o Pulse funcionou liso, os canais sem nenhum problema, porém, sem o guia de programação eletrônica. Você ficou, fica perdido. Não sabe se está no começo, meio e fim. Não tem o guia de programação eletrônica para você saber como voltar. Às vezes o guia de programação dele é diferente do Red, o do Red está funcionando e o dele não. Já aconteceu isso e às vezes o do Red está tá sem funcionar. E o do BTV e do On-Site do, do, do Pulse estava funcionando. Então, é aqui que eu digo para vocês, tem necessidade das vezes a gente chegar aqui agora, crucificar a marca, dizer que não presta, que não vale a pena comprar? Não. De forma alguma. É uma coisa que faz parte, como eu digo, disse também sobre o Sportbox que é o Sportbox Edge, que é uma coisa que a gente tem que esperar, ou vai sair uma atualização para corrigir, que geralmente é o caso da outra marca que eu citei aqui, ou no do site Pulse, já que é servidor streaming, geralmente... Só se for alguma coisa séria que se atualiza Mas geralmente já se resolve É questão de duas, três horas Depois já voltou E isso acontece também na HTV Que a gente chegou aqui muitas vezes cobrando Poxa, não tá funcionando o guia de programação, tá ruim Como é que tá o de vocês, e por aí vai Entendeu, galera? Então realmente, o TV Express ontem Deu essa falha Tá vendo como é uma coisa extremamente natural? Tá vendo? Mesma coisa no BTV, quem tava no TV Express ontem Independente de ser pago é, anual, mensal, né? Não importa trimestral. Tava sem um guia de programação eletrônica, deixando vocês perdidos, não sabe o que vai passar, qual é o próximo jogo de futebol que você escute. Não vai. Eu sempre digo para vocês aqui, não, é, uma coisa que eu não fico aqui criticando marca. É questão de futebol. Uma coisa que, cara, eu vou ficar, eu fico bem tranquilo. Pode estar tá passando o campeonato que for. Primeiramente que eu não gosto, mas não é por causa disso que eu não vou aqui chegar para meus inscritos e relatar, mas como eu já disse para vocês, aparelho alternativo não está preparado para futebol até agora. Uma, a BTA em cima deles, né? A Anatel em cima deles. E outra, é a quantidade de acesso excessiva em cima do sistema. Então eu também congestiona. Não é só ataque de DDOS, coisa desse tipo, tentando derrubar o servidor ou atrapalhar o funcionamento. É o excesso simultâneo ao mesmo tempo da quantidade de pessoas que assistem. Streaming desses aparelhos alternativos não é para futebol. Eu sempre deixei isso bem claro. Entendeu? Os canais que não estão tá funcionando no futebol ficam rodando bem. Já o de futebol travando. E dizem que estão usando uma tecnologia P2P, que é o meu ovo. tá? Tem nada de P2P aí. Porque se tivesse realmente uma quantidade de acesso simultâneo, seria muito melhor o funcionamento do sistema. Mas porque até hoje todas as marcas vampirizadas trava mais cedo. Ou mais tarde ela trava, porque elas não são P2P. Elas podem mudar a tecnologia, o formato, mas não é P2P. P2P, quanto mais gente está conectada no sistema, melhor é. Tem gente que diz, mas é P2P. P2P não é desse jeito. P2P roda impecável, roda liso, cara. Não existe esse tipo, entendeu? Mas as pessoas acham que é P2P. Eu vou fazer o quê? Deixa ele viver numa vida de ilusão, rapaz, de sonhos, né? Sonhando aí com unicórnio, né? Essas coisas. Eu vou me aperrear com isso, galera. O importante é se eu tô sabendo que o, o sistema não é esse. Ah, Léo, mano, acredito. Eu tô perreado se tu vai acreditar, cara. Estou nem a minha cara de preocupado, viu? Procurando o um carregador do celular aqui que já está descarregando. Então, mas que que a gente aqui no canal é realista, passa real para vocês. Entendeu? Mas para você ver que realmente isso da marca é uma coisa extremamente tranquila. Vai saper com isso, não vai voltar. Pior! Aí tá a, a marca que só quer vender celular, a exploit. Até hoje não funcionando. Vou até a amarela aqui agora. Deixa eu inverter aqui, galera. hoje não tem guia de programação funcionando tem gente que ainda são dores de comprar é cada um tem o seu gosto entendeu mas o que eu quero dizer para vocês aqui galera sempre é que esse sistema não é perfeito ele é falho é sistema alternativo entendeu breve volta depois causa estabilidade de novo entendeu mas é assim o sistema Entendeu, galera? Se não tiver estabilidade, não é alternativo. É assinatura. E olhe que até assinatura também tem os seus momentos de estabilidade. Tá certo? Mas é isso, galera. Só deixando um momento de reflexão para vocês sobre o sistema alternativo, para que vocês vejam como realmente é o sistema em si. Tem suas falhas, tem qualidades e defeitos. Mas uma coisa que eu vou dizer para vocês, tanto o Dossat Pulse, como o... O outro aparelho, como é o nome dele? É o BTV? É uma bala. Clicou, abriu. Clicou, abriu. Clicou, abriu a grade de canais. Precisa de um processador da NASA? De Wi-Fi? Wi-Fi do 12, 13, 14? Precisa? Tu nunca na tua vida, digo aqui, nunca na tua vida vai usar esse tipo de velocidade. Nunca. Nem a cabeada. Tem gente que se preocupa porque o, o aparelho é 10 barra 100. Tu não vai nunca utilizar isso, essa velocidade. Nunca na tua vida não tu vai utilizar. Nem 4K utiliza isso. Eu já rodei filmes aqui em 4K no 2,4. Entendeu? E tem gente que se preocupa com a marca porque ela é 10/100/10/100. Barra barra 10 barra não, ela é 10/100 lá não presta. Porque eu tenho uma internet de 1.000 MB. Não, 800 MB. 900 MB. Tem a de 1.024 que já vai para 1 GB. Tenho essa internet de 800, 900 MB. Acha que vai utilizar isso? Galera, se o máximo utilizar é 20 Mega, 25. 1080p, 45. 6.5. Para que tu vai querer uma internet disso aí? <laughs> 1080p/60, eu estou falando. Não estou nem falando 1080 por 30. 1080 por 30 vai para 4.5. Ah, Leandro, como é que tu sabe disso, cara? Eu faço transmissão para vocês aqui de live. Eu tenho que botar ali a taxa de transmissão, a qualidade que vai chegar para vocês. A mesma taxa de transmissão que eu uso no, no Streamlabs ou OBS, é a mesma que ele utiliza também no sistema alternativo. A diferença é que eles estão produzindo conteúdo pirata. A minha é uma live no, na plataforma do YouTube. É totalmente diferente. Só isso. Mas a forma de streamar, de reproduzir, fazer a live, é a mesma. Só muda a fonte. A uma é uma plataforma e a outra é um link que vai colocar dentro de um servidor e de lá, eles vão puxar aquele link e vai definir um canal para aquele link, né aquela URL simples, galera. Então é isso. Precisou cobrar da marca aqui? Os idiotas que acham que eu fico metendo cacete na marca, não é uma coisa natural, é porque eu tenho a marca? Não, porque eu tenho e eu comprei. Não foi ninguém que mandou essa merda para mim, não. Mas não precisa, tem coisas que realmente não precisa cobrar. Esse é um, um sinal dele. Não é a primeira vez também, não, que eu pego o TVS sem guia de programação e vocês reclamando. E eu mandando vocês aguardar que breve normalizava. E olha aqui, eu comprava anual e, tra e ficava assim, sem aparecer, sem aparecer o guia de programação eletrônica. Isso em 2021 para 2022. Beleza? Um forte abraço até o próximo vídeo. Valeu.